Durante esse período que você ficou aqui na TV Globo, qual foi? É difícil lembrar, porque é tanto tempo, são 23 anos, mas há algumas das matérias que te marcaram, assim, que você não esquece mais. Oh, eu fiz muita matéria de emoção, Tem. matéria de Oh. comoção, muita coisa, mas eu fiquei muito conhecido pelos memes. Eu acho que eu fui o rei do meme. Eu tenho a história daquele cachorro, daquele garoto que eu fui entrevistar no museu que fazia uma exposição de dinossauros, e chega aquele menino desse tamanho, de 3 anos, e ele junto do dinossauro de 4 metros de altura, e eu pergunto, né? Por que você, esse dinossauro de 4 metros de altura e você é tão pequenininho? Que é que você, que é que achou? Ele, cachorro, quebra! Isso! Você tem uma ideia, Atena? Naquela época não tinha rede social, não tinha a força que tinha. Em uma semana, ela era o início da rede social, né? Ela teve 14 milhões de acessos em menos de uma semana. No mundo! Foi o primeiro lugar no mundo. Outra coisa que aconteceu assim, que foi a entrevista com um admirador da Madonna, que eu pergunto, ele, na época do crash de 2008, todo mundo brigando pelo emprego, vou perder o emprego, a situação era tão difícil quanto hoje, quase. Ele abandonou o Ceará, Fortaleza, e o patrão dele disse: se você, ou o show da Madonna, ou emprego. E ele veio assistir o show da Madonna. E estava na porta, na esperança de ver a Madonna. Né? Aí eu pergunto a você, em troca disso, você enfrentou esse desafio, ou emprego, ou show da Madonna, e você veio pro show da Madonna. E emprego, quer dizer, o emprego, a situação, tu vai recuperar o emprego, o emprego que se foda. É aquele impulso nordestino que eu não podia fazer isso. Quem disse que se foda, eu me senti traído, sentei na mão, rapaz. E quando eu vi, já tinha batido no ponteiro, já estava de volta. E agora esse drama? Eu não podia ter feito aquilo, né? Isso não se justificava. Eu abracei ele, eu acariciei ele, meu irmão, o que você está dizendo? Depois me confessou que fez isso de nervoso, porque ele não era um qualquer. Ele era um contador formado, era um cara destruído. Já tinha me contado aquela história 5 vezes. Na hora, ele ficou aperreado. Da pena, depois disso, eu passei 20 e 30 segundos com minha cabeça dividida em três. Primeiro é o seguinte: o que é que eu fiz? Segundo, o que é que o povo está achando? Terceiro, eu ainda estou empregado. Aí 30 segundos ninguém falava nada. Aí eu tinha mais 1 minuto e meio ainda. Aí eu digo: você tem 1 minuto e meio, eu estou empregado até lá, mais ou menos isso, né? E eu tinha me preparado para esse ao vivo, Madonna. Eu sabia tudo, Madonna, sobre a Madonna, o que é que ela fazia, que hora descia. Eu fazia meio que ela se preparava para o show. Por exemplo, vê o que é também, o pessoal fala do que o pessoal da cachaça que ela toma, não vê no show que a pessoa leva. Né? Ela tinha terminado o show às 1h30 da madrugada, pois às 11 horas ela estava na sala de musculação, no hotel. Ela aquecia, botava os aquecedores para ter uma temperatura alta, aquela temperatura do show que ela ia enfrentar. Pois ela tinha 1h30, às 11 horas fazia exercício, até mais ou menos 1 hora, para fazer um show de noite. Quer dizer, eu sabia tudo disso, porque o segurança também me contar. Saí tocando o rolo. Quando terminou, eu disse: e agora? Aí disseram: Candão, se prepare que você tem um link, naquela época tinha um link grande, né? De 4 minutos no final do jornal. Se pelo menos estou lá, estou garantido até lá, né? Bom, aí fiz o link. Quando eu terminei o link, eu digo: estou já fazendo as pazes com o cidadão. Aí passa um cara do carro e diz: Canuto! Senta a mão nesse cearense, filho da mãe! Filho da mãe, a mãe do pato, eu poder. Ele não faz isso, eu não, já estou amigo dele. Agora, vê o que é. Anos e anos depois, esse rapaz que passamos por esse acidente ou incidente, ele ligou dizendo que até hoje ainda é reconhecido por isso, que me agradecia por esse momento. Veja só. Aí eu chego na redação para saber qual é a reação da direção. Chego lá também na redação, eu sou aplaudido pelo povo, pela redação, pelos colegas. Eu acho que hoje, na tenda, eu estaria sumariamente demitido com esse negócio do politicamente incorreto, entendeu? Eu acho que nessa altura eu estava realmente de volta a Maceió, meu filho.